Uma equipe da concessionária Via Brasil, que administra a MT-320, resgatou no último final de semana, próximo ao município de Canaã do Norte, essa fêmea adulta da espécie cachorro-vinagre. Animal raro, os cachorros vinagres são carnívoros e caçam durante o dia, mesmo em cativeiro. Nativo das Américas do Sul e Central, ele é considerado ameaçado de extinção pela União Internacional para a Conservação da Natureza. No Brasil, já foi enquadrado como vulnerável na lista nacional oficial de espécies da fauna ameaçadas de extinção do Ministério do Meio Ambiente. Após a captura, a fêmea foi trazida para receber os cuidados nessa clínica veterinária em Sorriso, especializada em animais exóticos e silvestres. Esse animal foi avistado, né, e eles conseguiram fazer então a captura e os primeiros cuidados foram realizados por uma clínica veterinária em Nova Canaã do Norte. Então eles fizeram os primeiros cuidados veterinários com o animal e após a SEMA determinou a transferência do animal aqui para a Alquimia, aqui em Sorriso, né, devido ao convênio do atendimento via SEMA. O animal chegou bastante debilitado, com grande comprometimento da cavidade oral, com miíase já de alguns dias, né? Um animal que se encontra bem abaixo do peso, apresenta alterações neurológicas e nós estamos aí empenhados nessa recuperação, né? Não só por ser um animal silvestre, mas por constar de um animal com aparecimentos raros no Mato Grosso. Hoje, ele é um animal considerado em ameaça, né? Pela ICMBio e bem vulnerável com relação à extinção. Por quê? Porque cada vez mais, né, a gente está destruindo o habitat dele, o crescimento populacional, as doenças que passam através dos cães domésticos para eles, sinomose, sarna, ataque, caçada. Então, tudo isso está tornando a sua vida cada vez mais difícil. E ele é um animal de hábito diurno. Então, ele é carnívoro e ele sai para caçar. Só que ele é um animal de presa e não predador. Pelo hábito dele ser diurno, ele fica bem mais vulnerável. O nome cachorro-vinagre se dá por conta da urina, que tem um cheiro muito semelhante ao vinagre. A zootecnista Karine de Camargo fala ainda que os cachorros vinagres são animais naturalmente difíceis de serem encontrados e capturados, e que as sucessivas queimadas, desmatamentos e crescimento das áreas urbanas têm tornado seu habitat natural cada vez mais restrito. Não é um animal dócil, né? É um animal selvagem. A gente está lidando aqui porque nós recebemos treinamento e também porque ele é um animal que está debilitado. Mas todo animal silvestre é um animal perigoso, né? A gente tem que tomar cuidado porque é um animal que não recebe vacina, tem o perigo da raiva. Inclusive, uma das doenças que eles têm também é da raiva, que vem principalmente dos cães, né? Então, tudo isso está tornando ele no perigo de extinção. E o cálculo que se tem, através de estudos, é que em menos de 100 anos a gente não vai ter mais nenhum exemplar desse.